Bom, pessoal, fala aí, mais um vídeo de palpite aqui rapidinho, ok? No dia 2 de outubro aí de 2020 vai ter PSG e Angers, ok? Eu aposto no placar aí de 4x0 pro PSG, ok? Pra mim aí o jogo fica 4x0 aí pelo campeonato francês, pela Ligue 1, ok? Pela sexta rodada. Valeu, se inscreve aí, compartilha e deixa o like. Valeu aí.